Aí a confirmação da Fabiola Molina na raia 8. É a Fabiola que realiza o seu sonho de estar na Olimpíada. Ela que vem buscando essa vaga há muitos anos, desde 92 no Barcelona. Com seus treinamentos nos Estados Unidos, conseguiu, dentro de suas marcas individuais, atingir várias vezes o recorde americano. Na raia 1, Michelle Lichinsky, do Canadá. Na 2, Courtney Schill, dos Estados Unidos. Diana Mokanu, da Romênia. Na 3, Mai Nakamura, do Japão. Na 4, Noriko Inada, do Japão. Na 5, Louise Ornstedt, da Dinamarca. Na raia 6, Ilona Ravakova, da República Tcheca. Na 7, Fabiola Molina, brasileira, na raia 8. Vamos acompanhar a Fabiola. Aí a Fabiola, aí toda a torcida brasileira para a nossa representante na sua prova principal na Olimpíada. Fabiola que detém o recorde sul-americano e que com certeza a superação do seu recorde individual será o seu primeiro objetivo. É claro que ela baixando o seu tempo tem grande chance de entrar na semifinal. Aí na parte de baixo do seu vídeo, no detalhe para você, a Fabiola Molina. Vamos acompanhar o desempenho da brasileira. Ela que colocou um nose ali, no caso, um aparelho utilizado no nacionalizado. Sai bem a Fabiola pela raia 8. Uma série muito forte, a última série com a japonesa. O tempo de 1.0078 já sai disparada na frente. Um ciclo de braçada muito rápido. A Fabiola que tem uma característica de passagem um pouco mais fraca, utilizando quase que um lado negativo na volta dos últimos 50 metros. Vai liderando a japonesa. A Mei Nakamura na raia 4. É, vem bem à frente a japonesa. Nado alucinante, um ritmo de nado muito grande, muito rápido. A Fabiola aqui pela raia 8 já consegue melhores posições em relação à raia 1 e 2. Vem pegando aqui o finalzinho, como eu falei. E batendo a japonesa, fechando em primeiro com um ponto, um minuto, 88 centésimos. Melhor tempo de todas as baterias na eliminatória. Nakamura do Japão. Vamos aguardar aí a confirmação para a gente ver o tempo da Fabiola Molina. E o posicionamento da brasileira. Melhor tempo, surpreendente, da japonesa. Aí nessa imagem aí, linda. Fantástica, né? Olha, nem todas mantêm o mesmo nível, né? É, umas buscam mais. Uma profundidade maior. Detalhe para você importantíssimo, né, André? Faz parte de toda uma tática, de todo... uma combinação para um melhor desempenho na prova. É, o nadador precisa de muita explosão na perna para conseguir também subir com velocidade após uma iniciação muito profunda de pernada. Então, a japonesa busca, você vê que ela sai bem, bem fundo. E agora vamos com a Fabiola 1.368. Piora um pouco a sua melhor marca. Acredito que um 3 realmente fique